Antes da internet ficar tão forte e o jovenzinho poder se isolar na sua bolinha, ele tinha que lidar com a presença marcante da figura dos caminhoneiros nas programações das rádios e televisões. Nos anos 90, tínhamos o saudoso programa Siga Bem, Caminhoneiro, que complementava o descanso dominical dos motoristas, junto da missa, da banheira do Gugu e do Fausto Silva. Nos anos 2000, um dos programas de maior sucesso na televisão brasileira foi o Carga Pesada, cujos personagens principais eram os caminhoneiros Pedro Alves Gomes Melo Vargas de Carvalho Silva e Setembrino Bino Corrêa de Souza, conhecido como Bino, sendo interpretados respectivamente pelas lendas Antônio Fagundes e Estênio Garcia. Esta classe de trabalhadores, além da sua importância para todos, sempre recebeu uma atenção especial dos meios de comunicação, porque num país como o Brasil, os irmãos caminhoneiros levam uma vida muito peculiar e repleta de privações. Além de passar longos períodos longe de suas famílias, os motoristas convivem com o risco de acidentes nas nossas estradas esburacadas, como a terrível BR-158, onde se dirigem em zigue-zague. E enfrentam também os perigos de assaltos a caminhões que ocorrem por todo o Brasil, principalmente nos trechos mais isolados e de pior comunicação. Certas gangues por aí chegam ao ponto de forçar o motorista a beber pitu até o cara pagar, evitando que ele reaja. Além disso, devido à correria nas entregas, à pressão do dia a dia e aos pagamentos ruins, muitos caminhoneiros fraquejam e optam pelo estilo de vida Michael Douglas, onde o pó e o rebite mantêm o cara ligado ininterruptamente sem dormir por horas, ou até mesmo dias. O cara para ali no carne assada, fazer uma limpeza de bico. Este estilo de vida foi musicado e recitado pelo músico João Brasil, um dos grandes músicos brasileiros formados na Berkeley. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. Para justificar as extravagâncias de uma vida desvairada, certos promotores de justiça do trabalho afirmam que simplesmente não há como ser motorista no Brasil sem o uso de tóxicos. Ou o cara se droga, ou o cara se droga. O caminhoneiro não tem opção. Ou ele se droga, ou ele se droga. Mas, apesar de 33% dos nossos caminhoneiros serem drogadictos, isso ainda nos deixa com outros 67% que discordam desta ideia e não fazem uso dos entorpecentes. Se você chegar numa situação dessa para poder você trabalhar, é melhor você mudar de ramo. Eu não me sujeito a isso. Ou seja, temos aí um caso clássico, onde o capitão Reginaldo, do Imperial Colégio Militar do Rio de Janeiro, diria: explica, mas não justifica, meu aluno. Espalma a mão. Dedão também é dedo. Em meio a esta situação calamitante, aparece um outro debate, e muito se fala por aí que o melhor transporte é o trem. Ou que num país com uma hidrografia tão rica, o melhor seria transportarmos os nossos bens através dos rios. Eu, aqui do alto das minhas montanhas rastônicas, não me arrisco a dizer o que seria melhor ou pior, mas afirmo que se existe alguma solução mais adequada e economicamente viável, com certeza vocês vão precisar de um monte de caminhoneiro para trazer aquele trilhozinho de trem, aquele barquinho. O que eu tenho certeza, meus amigos, é que nenhum governo será capaz de fazê-las e, com suas leis e taxas e regulamentações, não permitiriam que algo de melhor fosse feito por alguém. Então, o que temos é o que temos. E o que temos é o caminhão. E o irmão caminhoneiro carrega o Brasil nas costas. E isso já é melhor do que o que merecemos.